Salve, rapaziada, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo, gordinha! Antes de mais nada, galera, tá aparecendo em todas as nossas redes sociais, os links delas também estão na descrição. Segue lá pra você tá podendo ter um contato maior com esse casal fofo, lindo e maravilhoso. Não se esqueça de deixar um grande like para fortalecer o canal. E eu vou te caçar se você não deixar um like agora. E se inscreva no botãozinho vermelho aí embaixo se você chegou agora. E ative também esse sininho que tá aparecendo aí, galera, pra que o YouTube possa estar entregando todos os vídeos pra vocês, seja no computador ou pelo seu celular. Demorou? Olha só, o senhor Diego está mais um vídeo aqui. Oi, o último foi, não foi legal, né? A gente comeu feijões ruins. Então, vamos comer algo um pouco mais agradável hoje, né? É. Tomara. E hoje é uma coisinha de edição limitada da marca Lay's, galera, que eu nunca comi isso no Brasil, tá? É diferente. Já comeu algo assim? E aí comi? Pretzels com chocolate em cima, então é quase parecido. É a Lay's de chocolate. Esse aqui é o chocolate ao leite. Tinha também dark, mas a gente preferiu o chocolate ao leite, né, gordinha? Uhum. Pra mim, parece que não tem como isso dar errado. Batata chips e chocolate. Duas coisas maravilhosas. E o Jacob sabe, né? Ela é uma chocolatra em pessoa, né? Vamos lá, galera. Vamos abrir isso aqui. Cada um vai provar, vai dizer o que acha. Cheirinho é bom. Aham. Uhum. Eu vou pegar uma. Eita. Olha só, galera. Essa é ela com chocolate. Cada um pegou a sua. Uhum. Vamos lá, Tintim. Tintim, saúde. Vamos lá. Vamos lá, Jacob, o que você achou e dá a sua nota, suas pipocas? Bom, eu concordei com a Abby, né, que tem salgado. Tem doce, não pode errar, mas não sei, eu não posso me imaginar ficando no sofá comendo isso. Vou dar três pipocas. E você, gordinha? Eu não odiei, mas eu também não amei. Eu acho que batata chips é uma coisa gordurosa e eu não gosto de gordura com chocolate. Eu gosto de chocolate com coisas salgadas, mas não gordurosas. Portanto, eu também dou 3 pipocas. Eu achei muito boa. Nunca tinha comido, foi uma experiência diferente pra mim. Uma pequena falha do produto que eu achei, eles mostram uma coisa na foto, mas na verdade não tem todo aquele chocolate coberto na bolacha como eles mostram na foto. Faltou um pouco nisso no produto, mas é excelente, você sente um gostinho leve de salgado, mas vem aquele gosto de chocolate muito bom. E eu dou 5 pipocas, porque eu gostei demais. Uau! Jacob, diga para o nosso amigo, você compraria esse produto novamente se você fosse lá no mercado e tal e comprar? Acho que não. Não? E você, gordinha? Sim, pra dar pra você. E eu também, galera. Sim, pode mandar a Lay's o estoque que a gente guarda aqui. Eu como só nos meus dias de lixo, porque estou de regime. E gordinha, diga pra nossos amigos aonde compramos e o valorzinho dessa batata chips maravilhosa do Celsius. Nós compramos essa batata na loja Target por $3,99. Compensa, vocês acham o valor? Por que não? Eu acho que compensa, eu achei maravilhoso. Eu achei um pouquinho caro, porque não vem tanta batata no pacote. E lembrando que também tem dark chocolate, tinha duas opções, eles preferiram comprar do milk chocolate, ok? Antes de terminar esse vídeo, gordinha, diga para os nossos amigos qual que é a hashtag para colocar nos comentários. Hashtag chips de chocolate. É uma boa hashtag, vocês colocam aí nos comentários, comenta o que vocês acharam do vídeo, demorou? Não esqueça de deixar aquele like maroto, compartilhe com seus amigos para deixar eles com vontade, tá bom? Até o próximo vídeo, tamo junto, misturado e tchau! Tchau.